Parlamento Nacional la hija plenaria, segunda ne. Tamba semana kodu, governo apresenta ona proposta lei das grandes opções do plano. Nune comissão se hamutu ko selu. Prepara atu hala audiencia ho governo, konaba lei ne. Informação né, atu husi primeira vice-presidente Parlamento Nacional Maria Angelina Sarmento, ba jornalista sirahia Parlamento segunda ne. Nia dihan lei das grandes opções do plano, tamo na hia requisitos lei nian. Nebe obriga o governo kada tinan antes do orçamento geral estado mai Parlamento Nacional tem que aprova uluk lei das grandes opções do plano. Tentu semana pouco, governo apresenta uma proposta lei das grandes opções do plano. Nebe atuiba lei enquadramento orçamento geral do estado e gestão das gestão financeira pública, nem lei das grandes opções do plano e tama uma ainda requisitos lei linha NB obriga governo cada tina antes de lori orçamento geral do estado parlamento nacional tem que aprovar o lei das grandes opções do plano. Além da visi bancada CNRT Patrocínio Fernandes, dehan sira sidau ketan informasaun konaba plenaria atu iha kalaiha. Razaun konaba plenaria iha laiha bangkada amisidak sinu. Bangkada hetan maka kumpokatori udepa lideris bangkada Dominga Suarez, Guilhermina Franco, STL News.